Amanda, tudo bem? Tudo. O que você está fazendo aí? Ah, nada não, é só meditação. Meditação? Tipo yoga? É. Yoga é uma forma de meditação. E por que você está fazendo isso? Ah, porque faz bem. Deixa as pessoas mais felizes, mais sossegadas. E melhora a nossa concentração, sabe? Ah, é? Interessante. Sim. Você já notou que quando você tá lendo a sua mente fica pensando em outra coisa? Ai, com certeza. Na minha aula de português tem um livro mó chato. Não passa uma página que minha mente já sai pela janela. É, eu sei como é. E eu acabo nem sabendo o que eu li, daí eu preciso voltar e ler a mesma página de novo. Então, fazer meditação é como se fosse uma malhação pra mente, sabe? E aí, quando você for ler um livro, você vai focar só naquilo. Entendeu? Que legal. Uau, Rafa. Que bracelete lindo. Ah, sim. É meu bracelete de sereia. Nossa, eu adoro sereias. Eu adoro tudo sobre sereísmo. Eu sei, Nanda. Eu acho que de todas as minhas amigas, você é que mais gosta de sereias. Ah, Rafa, imagina. Ter uma cauda de sereia. Poder nadar pelo oceano. É, imagina. Eu acho que no fundo, todo ser humano tem vontade de voltar para o mar. Voltar para o mar? Como assim? A vida na Terra começou há 3 bilhões de anos. Mas começou no mar, no oceano. Ah, sim, sei. A vida terrestre só foi começando quando um peixe decidiu sair do mar e dar uma volta na pedra. Numa pedra? Sim, eu acho que desde aquele dia a gente está com saudade na nossa vida no mar. Da nossa vida marítima. É, pode ser. Você não acredita? As baleias e golfinhos, eles eram animais terrestres, assim como nós, humanos, só que eles decidiram voltar pro mar. Ah, eles decidiram, tá. Sim, claro, e é por isso que eles têm pulmões que precisam subir até a superfície para respirar. Ah, é verdade. Por que eu não posso simplesmente decidir voltar pro oceano? Que nem um golfinho. Ah, não, eu não sei. Mas quem sabe, talvez um dia você possa ter esse poder. Ah, Rafa, eu espero que sim. Os gritos são tão reais, nossas vidas surreais. A onda vem pra nos levar até o todas vão brilhar, sereias sempre. Quero mergulhar, o mar me abraçar. Vou me transformar, sereias sempre. Quero mergulhar nesse imenso mar. Todas vão brilhar, sereias sempre. Quero mergulhar, o mar me abraçar. Vou me transformar, sereias sempre. Os ritos são tão reais, nossas vidas surreais. A onda vem pra nos levar até o mar. Quero mergulhar nesse imenso mar. Todas vão brilhar, sereias sempre. Quero mergulhar, o mar me abraçar. Vou me transformar, sereias sempre.